Olha lá, soltar. Para aí, para aí, para aí. Toma logo, mexe. Vale mais 100 essa porra, vale aqui mais 100. Vai 2.000, porra. Não vale não, agora que você me... Meu, tá, agora... tá brabo, que você quer isso não, pô. Acabou não, você começou agora... início, agora. Agora? Agora que você tá com 3 gols na frente? Que 3 gols na frente? O cara pegou a balança de 3, rapaz. Me lasquei todinho no corrido. Tô tudo na boca lá, velho. Tô tudo na boca ali, né? Quem sabe quem ganha não. Ele tá ali, tá bravo. Tá bravo. Jogo mais não. Parei. Falou. Ó, o Tânio cortando lá já. Ah, Tânio cortando o quê? Ah lá! Parei teu dinheiro aqui. Ah lá, cortando lá, rapaz. Aqui, ó. 1, 2. Peraí, não vai ver dinheiro não. 3. Já vi a corrida. Sai na pista e o cara sai na frente com 5. Tá, eu tô correndo assim, cara. Isso fora, tá maluco. Por trás. Puta que pariu! Esquece aqui. Caralho, mano. Agora pode pagar. Agora pode pagar que já perdeu, mano. Puta que pariu, mano. Quero o preto. Quero o preto, rapaz. Mano, já chegou, chegou. Porra. Ele vai ganhar essa porra, rapaz. Ele vai ganhar essa porra. Porra, mete o pau, Robson. Vai dar o Robson, porra. Vai, Robson. E o Tandy? É o Robson. Ah, caralho!